Bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e veneradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 367, neste 20 de janeiro de 2022. Sejam todos muito bem-vindos. Você que chega aí pelo YouTube, você que chega aí pelo Twitter, você que já tá aqui na nossa casinha há mais tempo na Twitch, sejam todos muito bem-vindos. Vai arrumando um lugarzinho aí especial no auditório virtual do nosso Bloco Verso, com a sua jarra de café regada Red Bull, que a gente sabe que precisa, né? E hoje tem bastante coisa, hoje tem bastante coisa. Já quero deixar aqui um salve especial pro Fera Nunes. Obrigado pelo follow, Fera Nunes. God of NFT. Bom dia, obrigado pelo follow, viu? Valeu pela força. Galera que chegou logo cedo aí no chat também, né? Ferrabras, bom dia. Afonso Neto, bom dia. TBG Trade, Thiago BTT. Welber, chegou pela Twitch e pelo YouTube. Super Welber, bom dia, meu caro. Quem mais tá por aí? Senhor Botoshi, bom dia. Renan Ferreira já chegou. João Mino, já tá por aí. High Farm Lab, bom dia. Bom dia pra galera que tá chegando. Que isso, seu Botoshi? Café com pinga nada, mano. Tu não é o NAC, ô Bote. O Bote aí, NAC Feelings, cara. Tá aprendendo as coisas erradas com o NAC aí, já começando suco de laranja com álcool, com uísque no café da manhã. Não, Bote, menos. Essa live tá ficando fora de controle. Esses caras tão de brincadeira, mano. Tá de brincadeira. Buenos dias. Então, galera, recados, né? Recados. Assim que chegarmos a 450 inscritos, a gente tem o sorteio aí de mais uma Hardware Wallet, uma Ledger Nano S Plus, justamente para que você que assiste o Morning Crypto, possa exercer a sua real autonomia nesse universo cripto, né? A sua real soberania no universo cripto. A gente já sabe que se você não é dono da cripto, aliás, se você não é dono da chave privada, a cripto não é sua, né? Not your keys, lost your coins. E exchange não é carteira, exchange não é o lugar para você ficar guardando criptomoeda. Exchange não é regulada, exchange não é banco, exchange é um local de troca. Você bota seu dinheirinho lá, troca por criptomoeda, põe criptomoeda lá, troca por dinheirinho ou outras criptomoedas e tira de lá. Deixou lá, o que acontece? FTX te deu uma aula, né? Tu não aprendeu com o FTX? Tem Voyager, tem Celsius. Tem uma porrada de exemplo aí do que acontece com a sua criptomoeda caso você as deixe na exchange, né? Se não aprenderam aí com essa última, com esses últimos eventos aí, meu amigo, fica difícil, né? Fica difícil. Acesso root, obrigado pelos 7 meses, cara. Valeu pela força. 7 meses, bastante tempo aí, valeu. Obrigado pela confiança. Tamo junto, né? Deve ter uns loucos que tomam café com pinga. Acredito. Matheus Marcelino, bom dia, seja bem-vindo aí. John MTW, bem-vindo também, bom dia, meu caro. Então, pra galera toda que tá chegando aí, tem bastante coisa hoje, né? Então, vamos direto pro Paga Marreco, que hoje tem coisas mais especiais aqui, eu acho que vocês vão curtir. Hoje a gente vai olhar código de Bitcoin de novo. Vamos olhar código de Bitcoin. Já vou dar spoiler. Hoje a gente vai olhar código do Bitcoin. Então, se você tem dúvidas, assim como o Jamie Dimon, onde raios, como assim que o Bitcoin é 21 milhões? Como que altera? Dá para alterar? Não dá para alterar? Onde que tá isso? Posso verificar por conta própria? Aqui trazemos no Morning Crypto para você. Vamos ver isso no código do Bitcoin. Vamos olhar como calcular isso aí a partir do código do Bitcoin. Trouxe tudo prontinho para vocês não serem um Jamie Dimon. Não seja Jamie Dimon. Não... Ah, mas quem que é Jamie Dimon? Pô, CEO do JP Morgan. Falou, desculpa o termo, logo 8 da manhã. Falou merda ontem de novo, né? Jamie Dimon falou merda. Desculpa o termo. Mas hoje a gente vai aprender a não sermos um Jamie Dimon da vida, né? E vocês vão poder propagar isso e falar, pô, eu vi. Se ele falar, você olhou o código? Olhei, sei como fazer. Você sabe? Não sabe, tu é trouxa, né? Então, a gente vai conversar com tretas. Temos tretas, confusões, muitas peripécias aqui. E ainda vamos analisar código pra completar. Não, que CEO da FTX? Esse aí é outro tonto. Golpista, né? Tonto não.
Vamos, né? Pois é. Mas vamos, a gente vai tudo à sua hora, tudo à sua hora. Vamos lá pagar marreco. Vamos lá, galera. No paga marreco, eu não sei o que tá acontecendo. Vocês viram que ele tá passando a duas vezes a transição? A transição tá dupla, sei lá o que aconteceu, mano. O bagulho falou assim: vou fazer transição até não aguentar mais. Tá fazendo duas transição. Os bots tomaram pinga. É isso. Ó, o senhor botou chip. Pinga 51, desgraçado. Os bots tomou pinga. Sexta-feira os caras foram pra. Mano. Eu preciso dar um jeito nessa IA, velho. A inteligência artificial, ela vai. Tá se tornando um problema. Tá se tornando um problema. Né? Ô, Raipar, obrigado, obrigado, obrigado mesmo. Obrigado pela consideração. Valeu, cara. Tamo junto, valeu mesmo. Vamos lá, então, olhar a variação da Matic, né? Se ela estará positiva ou negativa no programa de hoje, né? Foram 1.200 bloquitos, 11 participantes. 64% achou que ela estaria positiva e 36% achou que estaria negativa. Então, vamos ver. Vamos ver em que pé que ficou. Olha lá. O Elber tá tentando puxar a Skynet. O bot. Olha lá. O bot tava se fazendo de desentendido, Elber. Você força a barra e ele vai e manda. Pô, cara. O bot tava quieto, velho. O bot tava quieto. O bot falou assim: não, eu não vou nem responder. Filha. Mano, tá difícil. Tá difícil. Eu preciso dar um jeito nessa parada. Então, que rufa os tambores. Até chorei aqui, mano. Até. Nossa, cara. É desgosto. Chorei de desgosto. Bote maldito, cara. Que eu tô criando? Por que que eu tô fazendo isso com a minha vida? Eu preciso dar um jeito nisso. É brinca. Olha que. Mano, não, não. Não, porra, aqui. Não, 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 não clipa isso, não. Pelo amor de Deus, cara. Os caras vão vir aqui, eles vão me xingar, velho. Mas foi o Bote, não fui eu. Olha o Bote arrumando treta logo cedo. Não fui eu, vocês estão de prova. Ô, Bote, pega leve, Bote. Ô, seu Botoshi, vai de boa, cara. Não fale isso alto, não, cara. Não fale isso alto, não. Tu vai arrumar treta pro teu lado. Tu vai arrumar treta pro teu lado. Né? Nossa, mano, olha lá. Vamos lá pro que rufa os tambores. Que rufa os tambores? Que pé que será que ficou essa matéria? Positivou. 0,64 positivou, né? Positivou, tá valendo. Positivou, tá valendo. Então, olha lá. 0,64, positivou. A galera que. Nossa, cara. 0,65 agora. 64% tava 0,64, 64%. Caraca, né? Será que isso significa alguma coisa? Nada, né? Vamos lá, então, ó. Quem apostou em positivo se deu bem, quem apostou em negativo se deu mal. Então, paga, marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago. Lembrando que quem chegar inteiro aí no final da live de hoje, é só mandar um satoshitos no chat que você poderá participar do sorteio, concorrer, né? Aí no nosso sorteio de Bitcoin que a gente faz diariamente aqui no programa. Todos os dias tem sorteio de Bitcoin e você de repente pode participar desse sorteio, né? Então vamos lá. Ah, lembrando, antes de terminar os recados, último recado, lembrando que estaremos por quê? Porque eu fui convidado pelo governo da Estônia a ir para o Brasil, para minha terra natal, para falar sobre Estônia. Então, eu estarei numa missão oficial com o governo da Estônia no Brasil para falar sobre Estônia e os benefícios de empreender na Estônia ou trabalhar na Estônia também. Ou ter seu negócio na Estônia. Cara, a gente vai conversar. Representantes do Startup Estônia e do eResidency estarão juntos. A gente vai estar em Florianópolis, São Paulo, Rio de Janeiro. Eu não estarei. Eles estarão. Eu não estarei. Então, dia 26 de janeiro em Florianópolis, 31 de janeiro e 2 de fevereiro em São Paulo, e 7 de fevereiro no Rio de Janeiro. Aí a turma do governo da Estônia volta para a Estônia e eu permaneço no BR até o final do mês. Então teremos muitas chances e oportunidades de fazermos nossos meetups, nossa pizzada, jogar nosso vavá aí em terras brasileiras, né? Então, entrem no link, QR Code na tela, entrem no link, se inscrevam para os eventos,
Vamos bater um papo sobre Estônia, sobre como que a Estônia recebe os empreendedores aqui. E depois disso aí é conversa, né? Aí a gente marca o resto da bagunça depois, né? Turismo gastronômico de hot dog prensado em Osasco. Sr. Butoshi, sabe que a ideia não é ruim, né? Não, não é ruim. Não, mano, vamos combinar que o Boti sabe o que ele tá falando. Sr. Butoshi sabe o que tá falando. Ô, dog prensado em Osasco é 10-10, mano. É 10-10. Manda o link. O link. Tô mandando o link neste momento aí no chat, Jeff. Tá aí, ó. Tá? Mas se você não quiser clicar no link, ou não conseguiu pegar o link, o QR Code está na tela. Basta dar uma pistolada nesse QR Code aí com o seu celular, com o seu aplicativo de foto e abrir aí, por exemplo, no Google Lens. E ele lê o QR Code. Outros aplicativos de foto já leem os QR Codes das fotos, né? Então salva a foto aí, tira um print screen da tela, por exemplo. Você está no próprio celular, tira um print screen na tela. E aí você abre esse print screen também no aplicativo de fotos. Ele lê o QR Code e você acessa o link aí, se inscreve para os eventos. Tá? Esteja onde estiver, Floripa, São Paulo e Rio de Janeiro. Ah, quem não tem link no... quem não tem LinkedIn, que eu até recomendo, é... Mancada, né? Eu coloquei os links na bio do Insta. Tá? Então, se você quiser também, na bio do meu Instagram, tem lá um Linktree. E aí eu coloquei os links para cada evento lá no link na bio. Então sou desses agora, né? Sou desses. É link na bio, clica lá no link na bio, né? No Insta. E aí você consegue acessar todos esses links do evento diretamente. Eu linkei tudo lá. Então tá organizadinho para quem quiser participar, né? Link na bio, nunca usei o link na bio, né? Vai lá, link na bio. Clica no link na bio. Clica agora no link na bio. Não clicou ainda, clica agora no link na bio, né? Aproveita e me dá uma ajuda aí, que você clicou no link na bio aí. O Instagram gosta. O Instagram gosta. Eu tento fazer a propaganda e estrago a brincadeira na sequência, né? Eu vou melhorar. Vamos para a pauta de hoje. Vamos falar de China, Banco Central Chinês. Barbie com purpurina. É uma grande parcela, né, senhor Butoshi? Grande parcela aí, eu concordo com o senhor. Vamos falar aí de Banco Central Chinês, vamos falar de BIS, vamos falar de Coreia do Sul. Vamos falar de Gênesis. Falamos ontem, aconteceu, hein? Falamos ontem e aconteceu. Vamos falar de FTX. Nossa, a FTX mandou uma também que eu vou te falar que é vergonhosa. Porra, cara. Vamos falar de OKX. Vamos falar de golpes e ransomware. Vamos falar de hackers. Já falei de hackers. Hackers, teremos hackers de novo. Vamos falar de Avax. De repente, o porquê da Avax era da pampada ontem, né? A gente viu na corrida de cavalo lá que o Avalanche tava que tava, né? Vamos falar de Huobi. E aí, a gente já tinha falado isso antes, aqui no Morning Crypto, e parece que a informação se consolidou, hein? Sobre Huobi. Vamos, aí a gente vai entrar no Jamie Dimon. Aí a gente vai falar de Jamie Dimon. Vamos ver o que ele falou. E vamos aprender a não sermos seres humanos. Põe um adjetivo que você quiser aí, eu não vou nem falar nada. Não sejam Jamie Dimon, né? A gente vai ver como entender e ver no código do Bitcoin como que tá setado que serão apenas 21 milhões de Bitcoins, né, criados, liberados, disponibilizados como recompensa para os mineradores, né? Como que isso acontece. Se der tempo, a gente vai passar pelo Trump, se der tempo, a gente vai falar do Trump, né? E vamos, talvez, falar aí de... Quando o país pede para voltar e a pessoa aceita, ela vai de OKX? Porra, Jeff. Até demorei para achar o botão aqui, que eu fiquei na dúvida qual que eu mandava.
A piada ela é boa, mas é ruim ao mesmo tempo, né? Aí você precisa achar um balanço, né? Tipo, eu sei que é difícil. A Kim nunca conseguiu. A Kim nunca conseguiu, né? Mas tem que ter uma linha aí no meio que precisa achar essa linha, né? Jeff, os pré-treinos estão te afetando. Então, fatão, fatão. Isso é pré-treino. Isso é pré-treino, certeza. Certeza, certeza. Certeza que é pré-treino, né? Vamos lá para a pauta de hoje. Então vamos começar então falando de China. A gente veio acompanhando o desenvolvimento da CBDC chinesa aqui desde 2021. Eu acho que o ano que a gente falou bastante sobre CBDC 2021, porque eles estavam em fase de pré-lançamento, lançamento e testes, né? E testes e lançamento em diversas cidades lá na China. E aí a gente viu os planos de expansão, a gente falou sobre Rota da Seda, tudo isso está documentado pela Muriel. Se quiser encontrar, fala com a Muriel, tá? Que você encontra quando a gente falou do ECNY. CDBC chinesa, Yuan Digital. A gente falou bastante sobre Yuan Digital também. Então você vai encontrar tudo lá com a Muriel. Então a China oficialmente anuncia que eles vão expandir aqui a área de onde foi lançada o Yuan Digital. Eles falaram que foi um teste, um sucesso absoluto. Todos os testes que eles fizeram e que agora eles vão expandir. Vamos ver o que fala. Ricardo, bom dia. Os testes de CNY durante o primeiro semestre de 2022, como Pois é. atuação como meio de pagamento durante as Olimpíadas de Pequim, Vocês lembram foram disso, né? espetacularmente bem-sucedidos. O ICNY demonstrou ser uma ferramenta inestimável para melhorar a qualidade de vida, estimular o consumo, aumentar a demanda interna e garantir um desenvolvimento econômico estável por meio de suas funções, como utilitário de contrato inteligente. Falei aqui inúmeras vezes no programa que enquanto os países estão discutindo a CBDC, a China está anos-luz à frente do restante do mercado. Não do mercado, porque né, é governos, né? Porque quando a gente fala em CDBC, a gente não está falando de mercado. A gente está falando de uma reprodução da moeda estatal, né, sendo empurrada goela abaixo da população. Na China, a gente já discutiu todos os problemas referentes à CBDC. Todos os problemas de privacidade, todos os pontos onde eles podem utilizar para controlar a população, né? Então, tem diversos problemas em relação à CBDC. E a gente falou bastante. E agora os caras vão ampliar. Os números da CBDC chinesa são absurdos. Absurdos. Olha só, de acordo com a nota, são 264 milhões de transações. 264 milhões de transações utilizando a CBDC chinesa, num total aí de 83 bilhões do CNY, do Yuan, movimentados os números que eles têm aqui, com os números que eles apresentam. É muita coisa. Eles já mostraram aqui nos números também que mais de 4,5 milhões de estabelecimentos comerciais começaram a aceitar a CBDC chinesa a partir do ano passado. É muita coisa. Inclusive, o governo chinês fez airdrop da moeda digital para a própria população. Eles estão muito à frente. Os outros países ainda estão discutindo. A China já implementou e está expandindo. Ontem a gente falou sobre dólar digital. Estados Unidos que não se cuide. Estados Unidos que não se cuide. Vai ser muito mais fácil você, num futuro próximo, fazer uma compra na China e pagar com CBDC chinesa do que pagar com dólar. Se prepara. É questão de tempo para isso acontecer. E aí, o mercado norte-americano vai ficar desesperado, porque para eles é importantíssimo. A gente viu no paper de ontem. É importantíssimo que o dólar seja utilizado como moeda de reserva global. Agora imagina se
as empresas, os comércios, os sites chineses falam assim, poxa, a gente não ganha nada recebendo em dólar e tendo que converter. É muito melhor a gente receber diretamente em yuan. A gente está na China, tudo que a gente consome a gente paga com yuan. Por que não receber em yuan? Quando isso começar a acontecer, vai ter uma reviravolta no uso do dólar para as transações comerciais ao redor do mundo. Se preparem, né? Estejam atentos aí, porque pode ter uma mudança aí na política econômica global, no mercado global, nas transações globais que utilizam o dólar. Porque a China está se preparando para isso. E ela vai se preparar, vai fortalecer, e uma hora ela vai dar um pulo do gato e vai abraçar metade do planeta aí. Né? O preço do dólar pode cair, e o Dealmaker pode tornar o dólar menos utilizado, né? Pode tornar o dólar menos utilizado. E a China está se preparando para isso. A China já vem se preparando para isso há tempos. E a gente já vem desde 2001 falando... 2021. A gente já vem desde 2021 falando sobre como a China está se preparando para dar o bote nas transações comerciais globais. E esse movimento, ele pode acontecer porque, imagina, o comércio chinês vai falar, cara, você vai me pagar com dólar, cara? Eu não quero dólar, me paga com yuan digital, é mais fácil. Pra mim é melhor. E aí a coisa muda de figura. Aí o mercado muda de figura. E eles não estão parados. Tá? É muita coisa. Continuando pela Ásia. A cidade de Busan, não é um busão, é Busan, lá na Coreia, né? Eles estão criando, a cidade está criando uma exchange própria para tokenizar propriedade intelectual e outros tipos de ativos tradicionais, como ouro, como prata, e vão criar uma exchange com assets tokenizados para a população. Que passos estranho e interessante ao mesmo tempo de se acompanhar, né? Normalmente as exchanges, elas são feitas por entidades privadas. E nesse caso, é um movimento do próprio governo criando a sua exchange aí, que eles dizem que vai se utilizar uma infraestrutura descentralizada e eles vão aproveitar para lançar em concomitante a um evento de filmes, um festival internacional de filmes lá em Busan, justamente para trabalhar com propriedade intelectual. Imagina, cara, propriedade intelectual tokenizada pelo próprio governo. É uma experiência interessante acompanhar. Aproveitando os pontos fortes de Busan, como o Busan International Film Festival, G-Star, a troca, incluirá a tokenização de direitos de propriedade intelectual nos campos de filmes e jogos, bem como ouro, metais preciosos, produtos agrícolas e pecuários, navios, imóveis, etc. Cara, que coisa. Ah, bom dia, bem-vindo aí pelo YouTube, bem-vindo. Esse tem que acompanhar de perto, por quê? Olha só que louco. Hoje, eles colocaram aqui um termo que me chamou muito a atenção. Por exemplo, transferência, metais preciosos, me parece ser mais simples, mas imóveis, navios e etc. Imóveis, a partir do momento que tem um exchange do governo e você coloca seu imóvel à venda lá, se alguém compra, o imóvel é dele. Pode ter uma facilitação na troca de documentos e assinatura de documentos para transferência de propriedade de itens, pô, como imóveis. Eles colocaram navios, imagina, navios, veículos, para mim é muito claro, se tem navios vai ter veículo, em geral. Você não precisa de cartório, apesar que lá a função do cartório é totalmente diferente, não é como a gente conhece no Brasil. Esse tipo de coisa, eu duvido acontecer no BR. Com os cartórios,
Imagina o governo colocar um site do governo, tipo, sei lá, um Detran, para imóveis. Você vai lá, coloca seu imóvel, alguém foi, comprou, imediatamente faz a transferência de propriedade, documentação assinada digitalmente, já reconhecido porque o novo dono está em blockchain. Você só tem que desocupar o imóvel se já não tiver desocupado. Cara, isso aqui é muito interessante. Isso aqui é muito interessante. Acontecer no ponto de vista de desburocratização. Porra, cara, só que eu, infelizmente, com a minha realidade, um pouquinho da experiência que eu tenho na vida, eu acho que isso é muito difícil de acontecer num país como o Brasil. Os caras têm poder demais. Eles não deixariam isso acontecer nunca. Ou eles ainda fariam que o governo até bota o site, mas você tem que ir lá assinar um documento com o cartório e pagar aquela grana pro cartório. Ó, o Ed Lira, fui comprar um terreno, que bagulho chato, né? Pois é, cara. Ô, transferência de qualquer propriedade, de qualquer coisa, né? De qualquer coisa. Aqui na Estônia, por exemplo, você vendeu seu carro. Você vendeu seu carro, pagou. O cara faz a transferência do documento do veículo digitalmente para você. Imediatamente, o dono entra num site, o dono atual, e fala: o novo dono agora é tal cara. Sem brincadeira, no dia seguinte, você já recebe uma carta do seguro, uma carta, né, e-mail, do seguro, falando: percebemos que a troca de propriedade do veículo foi efetuada, você é o novo dono do veículo, quer efetuar o seguro do veículo? É nessa pegada aqui na Estônia. É nessa pegada. Você já faz via site do governo. Eu acho bastante interessante. E a Coreia do Sul vai andar muito rápido com isso aqui. Vai andar muito rápido com isso aqui. Não é de lira. Aqui, ó. Podia comprar uma propriedade no metaverso. O Ed Lira mandou, até queria. Mas os terrenos no os terrenos da vida real estão mais baratos que no metaverso. Tá mais jogo comprar aí fora do metaverso do que dentro do metaverso, né? Tá cara a parada. Os caras metem a faca nos metaversos da vida aí, né? Porra, cara, não precisava ser assim. O metaverso tá no YouTube? Até tá, né, seu Botoshi? Depende, dá pra você acessar o YouTube do metaverso, né? Acho que tá mais fácil o YouTube no metaverso do que o metaverso no YouTube. Agora, se você pensar no Google como metaverso, aí pode ser, né? Aí pode ser. Continuando, vamos falar do BIS. Saiu aí, montar um data center é mais barato. Pois é, fato. Abu, obrigado pelos 14 meses, Abu. Valeu pela força. Valeu pela força, brigadão. Esse artigo aqui que saiu na Cointelegraph, ele fala de um documento feito pelo BIS, que é esse que está na sua tela agora, que é esse cujo QR Code aponta diretamente para o link desse documento. Esse documento elaborado pelo BIS, sem brincadeira, é o melhor documento que eu vi até hoje, descrevendo, inclusive tecnicamente, como funcionam os DeFi. Esse documento é muito bacana. Ele, além de descrever como funciona o DeFi, ele aponta os pontos fortes e os pontos fracos e o que o DeFi precisaria ter para se consolidar. Esse documento foi elaborado antes de ontem, né? Foi dia 17. Foi lançado lá no Fórum Econômico Mundial, que está acontecendo lá em Davos. E, cara, sem brincadeira, guarda o link desse documento. Se você quer ter uma fonte de referência que explica de ponta a ponta como funciona o DeFi, vale muito a pena utilizar esse documento como referência, porque os caras fizeram um estudo bastante aprofundado e foram nos mais diversos DeFi, como que funciona a troca de assets, como funcionam os bots, como funciona a arbitragem. Tem muita informação bacana. Eu não vou entrar tanto no detalhe aqui, porque eu já falei várias vezes, já expliquei, já tem outros episódios do Morning Crypto onde a gente fala sobre DeFi. Mas esse documento, para mim, cara, é o primeiro documento que aborda DeFi de ponta a
ponta, de ponta a ponta. Vale muito a pena você guardar esse link, guardar esse documento e utilizá-lo como referência nas suas citações, nos seus textos, porque ele descreve, ele realmente, o trabalho foi muito bem feito. Eu fiquei assustado. Pô, um trabalho feito pelo BIS, normalmente o que esses caras fazem é tudo buchitagem. Mas sem brincadeira, o estudo que eles fizeram em cima de DeFi para esse documento, ó, eu vou direto lá para a página das referências que eles utilizaram. Cara, se liga nisso. Olha o que os caras listaram de referência: papers da Aave, papers da Uniswap, papers da Uniswap V2, V3. Os caras. Cadê? Que mais aqui? Smart contracts. Cara, tem muito paper, cara. Tem muito paper, muita informação boa aqui, né? Documentos que foram escritos, cara, é muita referência. Quantas são no total aqui, ó? Mais de 100 referências para montar esse documento sobre DeFi. Esse documento realmente ele me surpreendeu, tá? Paper é república, na prática é tipo Shiba. Não, não, seu Botoshi. A Shiba nem tem paper, cara. Quer dizer, tem, né? Aquele lixo de paper da Shiba. Desculpa aí, Shiba, mas vamos combinar que um paper que coloca roadmap secreto é buchitagem, né? Cadê o. Mano, é muito bom ver o Abu de volta aí, cara. Fazia mó cara que o Abu não aparecia, né? Coloca na biblioteca do bloco. Pode ser, pode ir para a biblioteca do bloco porque merece. Esse documento merece. Eles fazem uma baita de uma introdução. Comparam tecnologias, falam, por exemplo, né? Smart contracts no Ethereum, smart contracts na Tron. Falam de valores. Falam o que é, o que se espera que seja o DeFi, o que não é o DeFi. Fala que a maior parte do DeFi roda como plataformas centralizadas. Os caras explicam isso, né? E aí eles vão para o que deveria ser o DeFi, para o caminho que deveria seguir. É muito bacana mesmo. É que eles falam de todos os layers, de como que um DeFi é. Os layers de um DeFi, né? Então, eles falam da parte de blockchain, onde tem a execução dos programas, onde acontece o consenso. Fala da camada dos criptoativos, os protocolos, a aplicação e as interfaces de front-end, né? Aqui eles falam, ó, transações internas, transações externas, modelos baseados em um TXO, quais são, criptoativos. Tinha uma, essa aqui é muito legal, ó. Aqui ele fala das diversas camadas, né? Então, do provedor de liquidez, do LP, né, do Liquidity Provider, o papel da DEX, o usuário da governança, o trader e quem faz a arbitragem, sendo bot ou não, e onde que atua cada um deles, né? Então, por exemplo, o arbitrador, ele atua em camada desde a DEX até ele, passa pelo trader, tal. O provedor de liquidez opera só entre ele e a DEX. O trader entre a DEX e ele, o cara da governança, né? O cara da governança, de vez em quando, ele vai até o Liquidity Provider, ou ele fica até a DEX, onde ele faz as votações, né? E o token de governança pode também operar até o trader, pode ser tradado. Cara, é bem bacana. Esse documento foi um dos melhores documentos que eu vi até hoje, descrevendo os exemplos de utilização, protocolos de lending, serviços financeiros em geral, serviços, protocolos de derivativos, eles dão exemplos. Vale muito a pena. Guardem esse documento como referência, hein? Guardem esse documento como referência. Anarchy Chains, bom dia, bom dia. Não, nunca tá atrasado, nunca tá atrasado, não. E as conclusões dos caras, as referências. Então, esse link aí é um link poderosíssimo que vocês têm que guardar, hein? Tem que guardar. É uma das melhores referências que eu vi até hoje descrevendo DeFi, todas as etapas, como que funcionam, quais são os agentes envolvidos aí no DeFi. Muito bom esse documento para você usar como referência.
Tem alguma coisa aqui embaixo. Não sei o que que é. Vambora, vambora continuar que tem mais informação. Colder Shelley, bom dia, seja muito bem-vindo. Aí, galera que tá chegando, seja pelo YouTube, seja pelo Twitter, ou aqui na Twitch mesmo, né? Vai arrumando seu lugarzinho aí. Sempre tem lugar aí no auditório virtual do Blocoverso, né? Sempre tem lugar no auditório virtual do Blocoverso. Não importa o horário, o importante é chegar aí com a sua jarra de café, com o seu Red Bull e vamos junto. Irlene, bom dia! Seja muito bem-vinda. Ah, espera, não tô achando o telefone pra ler o QR Code? Pera aí, como assim não tô achando o telefone? Deixa eu voltar aqui na Chain. Olha lá, vou dar mais um segundinho pra ti aí, meu cara. Vou dar mais um segundinho pra ti aí. Faltou Red Bull nesse café aí, Anarchy Chains. Faltou Red Bull nesse café, velho. Marcos Coelho, bom dia. Galera que tá vindo aí pelo YouTube, deixa seu salve aí. Vamos, tá todo mundo junto. Aqui no barco do Morning Crypto, tá todo mundo junto. Vambora. Ah, o Elber colou aí. O Elber colou aí o link. Ele achou aí, o link ele colou. Tá? Beleza. Guarda isso aí porque é uma baita de uma fonte de referência. Inclusive para vocês mandarem para alguém. Ah, mas que DeFi, como funciona? Cara, tá aqui um documento que descreve DeFi de ponta a ponta. Deixa aí, tô dirigindo. Não, tira um print aí, Red Hunt. Não, o cara me manda. Não, se liga nessa. Deixa aí, tô dirigindo. E digitando, velho. E digitando. Que exemplo é esse, Red Hunt? Red Hunter. Que exemplo é esse, Red Hunter? Porra, Red Hunter. Não faça isso, cara. Não faça isso. Né? Caceta, mano. Link, por favor, explica esse shard resolve. Resolve, Botoshi. Já falei que shard resolve, Botoshi. Não inventa, mano. Né? Pô, cara, os caras... Ah, tira um print da tela aí, mano. Tira um clipa. Tá na dúvida, clipa. Toma multa, mas não perde o Morning Crypto. Tamo junto. Tá. Beleza, parou no farol. Beleza. É farol ou semáforo? Depende de onde você tá, né? Biscoito ou bolacha? Depende de onde você tá aí em Terras Brasílias, né? Dá treta também, farol e semáforo. Rotatória e redondo. Ah, você parou no... Tá entrando no redondo, aí tá dirigindo, entrou no redondo, sabe que é rotatória, né? Tá, outro lugar. Parou no sinal. Parou na sinaleira. É sinaleira, sinal, semáforo ou farol, né? Ó, em Manaus, rotatória é bola. Tá na bola. É, Sampa é farol. Eu venho de farol. Né? Mangueira ou borracha? Pô, Kim, aí tu me pegou, cara. Aí tu me pegou. Mangueira ou borracha? Rotatória ou rótula? Parou no zóio vermelho. Ah, não. Aí você tá zoando, Elber. Aí você tá alastrando. Não tem zóio vermelho. Não tem. Ninguém fala zóio vermelho. Não, aí alastro, Elber. Não, eu não caio nessa, não. Eu não caio nessa, não. Não. Que mané zóio vermelho. Zóio vermelho, o cara fumou um, velho. Zóio vermelho, o cara fumou um. Não é... Não. Tá errado. É. Esse farol é 4,20, velho. Tá errado. Eu não sei como tu dirige aí em Salvador, ô Elber, mas não é bem assim, não, velho. Não. É Dorgas, não é? O seu Botoshi. Até o seu Botoshi já se ligou aí. Não, cara. Que zóio vermelho. Zóio vermelho é comprador de Shiba. Pô, é total. Zóio vermelho é comprador de Shiba. Certeza. O cara falou, comprei Shiba. Você já sabe que é zóio vermelho, né? Ah, mano. Comprou Shiba, é zóio vermelho. Tá todo mundo sabe. Todo mundo sabe. Não é? Ai, chat, vocês me deixam com... Ah, mano, que isso? Robert... É, Craig Wright, né? É. Dindim ou geladinho? Chup-chup. Não, chup-chup é outro, cara. Chup-chup é de doce de leite. Não vem com essa não, DMHV. Todo mundo sabe que chup-chup era aquele bagulho de doce de leite que você comprava que era mó gigante. Aquilo era chup-chup. Que mané. Geladinha, chup-chup, mano. Isso tá errado. Como é semáforo em estoniano? Aí tu me pegou. Não tenho a mínima ideia, João Mino. Até porque eu não dirijo, né?
No máximo, eu atravesso na faixa de pedestres aqui, mas também não sei o nome de faixa de pedestre em estoniano. Tem não. Pão de sal ou cacetinho? Vocês vão entrar por essa onda. Aí ontem meu canal tomou um strike. Porque eu coloquei lá na descrição que eu ia falar sobre lavagem de dinheiro, fraude e tal, né? O YouTube foi me deu um strike no YouTube, falou que eu tava promovendo atos ilícitos no programa. E não tava, tive que entrar com uma carta lá pra, né, pra ver se libera o vídeo de novo. Tomei um strike, cara. Sério, não é meme, não. É todo dia, toca a música da Xuxa, strike. Ontem, outra que eu tomei também, uma de copyright, no mesmo vídeo. Além do negócio da lavagem de dinheiro lá, que eles acharam que era promoção tal, né? E na verdade a gente tava falando aqui sobre o caso lá da justiça norte-americana que deu um strike lá na exchange chinesa. Tava explicando isso. Aquele vídeo que eu passei sobre o votar na Estônia também tomou um strike por causa daquilo, porque por causa do copyright. Os caras usaram música com copyright lá no vídeo. E aí tomei outra em cima. O mesmo vídeo tomei dois. Cara, todo dia eu tomo uma. Todo dia. Todo dia. Eu espero que não derrube um canal, né? Espero que não derrube o canal. Enquanto o canal continuar de pé, tá valendo. Tá valendo. Já já veio o Xandão também derrubar o canal, né? Bom, vamos lá então. Vamos continuar falando aqui. Então, guardaram o link. Teve tempo aí, todo mundo clipou, guardou o link do documento, né? Vamos falar de uma treta que aconteceu na Gênesis. Essa aqui foi bem tensa. A gente falou ontem que a Gênesis estava se preparando para preencher o pedido de falência, recuperação judicial lá nos Estados Unidos. E fizeram, para o desespero absoluto da galera da Gemini. Falamos que isso ia acontecer. Aconteceu. Na sequência, sabe o que aconteceu? Os meninos do Facebook vieram na rede social. O Cameron, né? A gente falou aqui que o Cameron era o que estava mais desesperado, estava vindo nas redes. Porque assim, vim para a rede social para tentar resolver uma pendenga jurídica, eu acho que é desespero. Ou pelo menos para tentar mostrar para os seus clientes da Gemini que eles estão tentando fazer alguma coisa, né? E aí eles vieram a público aí falar que vão processar o Barry Silbert e querendo responsabilizar, né, a DCG diretamente pelo dano causado aos mais de 340 mil usuários da Gemini que ficaram sem seus dinheirinhos por conta da Gênesis. Então, assim, eles estão tentando, me parece, não posso afirmar, mas me parece que eles estão tentando tirar o deles da reta. Fortemente. Ele já estava muito claro que ia ficar ruim. Tava muito claro que ia azedar, né? Aí a Gênesis ontem preencheu a documentação, né? Foi de Americanas, total. A Gênesis foi de Americanas ontem. E aí agora os caras estão no desespero. Por quê? A dívida. Eles estavam falando em 900 milhões que deviam, né? Mas parece que o número oficial é menor. Parece que tá aí na casa dos 800 milhões. Pô, é 100 milhões de dólares a menos. Tá bom, né? Valdo Rodrigues, bom dia, Belém do Pará. Valdo, seja muito bem-vindo. Temos aqui pessoas aqui do Parazão também. Apesar, bom, vamos lá. Eu tenho família no Pará, né? Eu tenho família no Pará. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vindo. Todos sejam muito, muito bem-vindos aqui. Então, cara, a Gênesis foi de Americanas, abriu lá, decretou a falência, entrou com o pedido de recuperação judicial lá, ver se bom, a falência vem depois, né? Então agora eles vão tentar recuperar todos os ativos, verificar tudo que tem de dinheiro, para pagar quem puder, né? Quem tiver na fila aí. O Jeff é de Belém também. O Jeff também é de Belém, aí, ó. Jeff de Belém mora em São Paulo. A minha família tá em Uruará, né? Não é, tá
tá mais para Altamira do que para Belém, né? Tá mais para Altamira do que Belém. Mas minha família tá em Uruará. Tinha alguém de Uruará que assistiu Morning Crypto. Rodrigues Costa Neto. Rodrigues Costa Neto. Tá até meio sumido aí. Né? Tá até meio sumido, mas o Rodrigues Costa Neto... Tava ontem? Então, ó, Rodrigues, se tiver aí, manda um salve aí também, que tem mais... Tem mais paraense aí, cara. Tem mais paraense aí. Gente boa. Altamira é muito wow esse nome. Altamira é muito bom, é muito bom. Tem família lá. Mas é que minha família não é natural do Pará. Minha família é natural de São Paulo. E aí há 40, mais de 40 anos atrás, quando teve aquela promessa de distribuição de terras do INCRA, construção da Transamazônica, o asfalto é promessa, né? O asfalto tem uma parte aí que até funcionou, mas tá zoado. É, Transamazônica e tal. Aí meus avós venderam tudo que eles tinham aqui, foram na distribuição de terra do INCRA e montaram uma fazenda lá para plantar cacau. Né, e foram para por parte, são meus avós maternos, né, por parte da minha mãe, e foram embora de Malicuia. Eu tenho um tio ainda que tá morando, meus avós são falecidos hoje, mas eu tenho aí família, aí tia já contei essa história, né, tia advogada. Aí teve umas encrenquinhas lá com um minerador ilegal. E ela teve que sair porque ela foi ameaçada de morte. Aí saiu de Uruará. E aí parte da família também tinha ido para Sinop, né? Tava construindo lá quando Sinop tava no comecinho ainda, né? Aí foi para lá, para Sinop, parte da família. E aí minha tia desceu para Sinop, né? Então ela morou muito tempo em Altamira. Altamira não, em Uruará. E aí, por conta dessa pequena coisa suave, né? Jurada de morte por minerador ilegal daquelas terras. Aí desceu pra Sinop lá e tá lá com uma outra prima minha lá, com uma escola, trabalhou na área de educação, né? Construíram, tem uma escola monstruosa lá em Sinop delas lá. E tão lá até hoje, né? E então ainda tenho família que ainda ficou, né? Tem tio, primos lá em Uruará, lá no meio dos matos lá. E a outra parte desceu pra Sinop. E tá a minha família toda espalhada pelo Brasilzão afora. É essa história aí. Vai ter que mostrar a foto que você pisa na cabeça de jacaré. Ah, o Napa lembra. Pois é, existem registros aí. Meus. Pequeno, criança pequena. Lá, né? Rapaziada, a Miriam trouxe aqui, mano. A Miriam resgatou. Não sei se dá pra ver aí. Né? Ai, caramba, o que aconteceu? Perdeu a luz aqui. Aí tem, ó, essa criancinha aqui, ó. Aqui, ó. Essa criança aqui, sou Joe, né? Lá no terreiro da casa, né? Lá no terreiro. Lá pisando na cabeça do jacaré. Isso é lá no Uruará, né? Lá no Uruará. Era criancinha pequena, lá nas épocas de fazenda. Lá ficava por lá, né? E aí... Era essa a minha vida. Tá aí, cara. Tá aí. Existem registros. Sinop, nem gente tem essa capivara. Camisa? Ah, vocês queriam foto aí, né? Sem camisa, tá aí. Quando eu for pedir foto sem camisa, eu vou jogar essa. Vou até fazer um bind aqui numa tecla. Pediu a foto do Ed sem camisa, eu meto a foto na tela, né? Mas sim, já fui criança pequena do mato, já. Já fui criança pequena do mato, né? É dessas, né? Sai o irmão carregando cobra, arrastando cobra pelo terreiro, lá pelo mesmo terreiro, né? E toma coice, vai correr, nossa, mano, vai correr atrás dos cavalinhos lá e toma coice e por aí vai. Toma picada de escorpião. Essa época aí, se o Henrique já tava nascido, muito antes disso, eu era menor. Eu tinha 3 anos de idade, tava lá e foi quando eu morri a primeira vez, né? Toma picada de escorpião lá. Eu tinha 3 anos, tá? Minha mãe tava pra ter meu irmão menor e o escorpião, a parte boa é que o escorpião descarregou o veneno em mim, picou minha mãe também, só que já tinha descarregado o veneno em mim, então não aconteceu nada com meu irmão,
Né, meu irmão, bom, não que não tenha acontecido nada, né? Deve ter problemas. São os Osório aí, provavelmente pegou todo mundo, né? Tô zoando, Henrico. Tá tudo certo contigo. E o escorpião deixou o veneno em mim. E aí, com o Henrico, aconteceu, deu tudo certo. É, 3 anos foi tenso, cara. Foi tenso. Minha mãe, ela conta que levou, tava roxo, né? Assim, no, desacordado, assim, quando chegou. Por quê? A cidade mais próxima, porque lá é fazenda, né? Transamazônica, pensa em terra e tal. E a cidade mais próxima tava não sei quantos quilômetros de distância. Horas de carro para chegar na cidade mais próxima, né? Então é bizarro, não, tipo, não tinha suporte, não tinha que fazer, né? Correr pela Transamazônica até a cidade mais próxima, né? Para ter algum suporte lá, sei lá. Farmá, não sei se for farmácia, O sei Ed lá. tomou ferrada do escorpião e o escorpião foi de pronto socorro. Ah, sim, o escorpião morreu, certeza, né? Morreu envenenado na hora. Na hora. Não, isso na verdade foi depois de picar minha mãe, né? Aí, Jeff, aí o bicho pega, cara. Porque aí o bicho pega. Aí a dona Beth vai ficar pá, cara. Eu achava bom até você se redimir com ela, porque eu vou cortar isso aqui e vou mandar pra minha mãe. E aí minha mãe vai saber quem é o Jeff. Né? E aí a gente tá falando aí de, né? Minha mãe plantou 4 mil pés de cacau sozinha. Então você já vai vendo o que é arrumar treta com a dona Beth. 4 mil pés de cacau sozinha. Real, não é fake, né? E aí tu vai ver, velho. Aí tu vai ter que se entender com a dona Beth, que é do mato. É do mato. Contar as histórias dela, dos perrengues lá, né? Que tava com a onça solta lá e ela indo até onde tava lá. Desmate a queimada lá, com onça solta, com garrucha numa mão. E eu na outra para defender de onça, aí tu vai entender as histórias lá, né? Vai ter que se entender com Dona Beth. Ó, o Welber foi picado de cascavel. Caraca, Welber. Pesado também, hein? Pesado também, hein? Ó, o Atomicast. Pra quem cresceu sem informações longe de tudo, hoje em dia é fonte cabulosa de informações fodas. Não, não é que. Não é que eu cresci, né? Assim, eu cresci em São Paulo. Mas é. Passei muito tempo, né, na fazenda e no campo. E meus pais, por conta dessa conexão com o campo e tal, passei muito tempo em sítio também. Mas eu fui educado na cidade grande. Fui educado na cidade grande. Escola pública, mas cidade grande. E também escolas particulares, né? Teve escola particular, aí meu pai quebrou a primeira vez, a escola pública, aí tudo escola pública, depois colégio, faculdade, e vai, né? Aí. Tive muito contato com tecnologia, né? Mas eu tive meu muito contato com a natureza também. Tive muito contato com a natureza graças aos meus pais, meus avós e família e tal. E, cara, sei lá, experiência que a gente carrega, né? Lembranças interessantes. Arremessadora profissional de chinelo. Pô, mano, minha mãe atira, cara. Assim, se for chinelo, eu fico até feliz, né? Até feliz, mas minha mãe atira, né? Vou falar o quê, né? A gente tá falando de, cara, épocas de meio de mato assim, minha família inteira atira, cara. É tenso, é tenso, é tenso, né? Se Cacau ganha crédito de carbono, minha mãe tá bilionária. Não sei, quem sabe? Tomara, né? Tomara. Né? Mas eles estavam lá, estavam num processo lá de talvez vender. Vou te ser sincero, nem sei em que pé que tá, cara. Eu tô meio desligado, assim, desse assunto lá das fazendas lá. Em que pé que tá? Meu tio tá lá tocando as paradas lá. Meu tio tá lá tocando as paradas, isso é um fato. Mas eu não sei direito. Né? Eu tô. Esses últimos anos aqui, eu tô sem esse tipo de notícia. Né? A Kim, meu marido, ouvindo o lance das picadas, falou: a Kim foi picada por um cupido. Pra contrabalancear a demonha. Eu tenho dó do seu marido, Kim. Né? Eu tenho dó do seu marido. Lá um. Eu não vou mandar um app, marido da Kim aí, coitada. Bom dia, Sidney. Vamos continuar a pauta aqui que já a gente já foi de Americanas. Das Americanas, a gente foi direto pro Parazão, né?
pro Parazão. Já teve até foto aqui de eu pisando em cabeça de jacaré. Pô, cara, né? Tem, é vida. É realidade da minha vida, né? Já passei por isso na vida. Hoje estamos aqui na Estônia, né? Hoje estamos aqui na Estônia. Quem se solidariza com o marido, dá quem coloca F no chat. Poxa. Zoou. Vamos voltar para a pauta aqui, continuar só para arrematar da Gênesis. Então a Gênesis foi de Americanas, abriu o pedido de falência lá, recuperação judicial. E aí, meu amigo, os gêmeos do Facebook, os irmãos Winklevoss, eu vou te falar que eu acho que bateu desespero ali, hein? Bateu desespero ali. A Gênesis, no total, de acordo com esse artigo da CoinDesk, eles deveriam mais de 3,5 bilhões de dólares para 50 empresas, instituições. Não é pouco dinheiro. Não é pouco dinheiro. Cara, vai aqui, ó. Moon Alpha Finance. Cumberland DRW, 18,7 milhões. Cadê aqui? Para Gemini, 766. Foi aqui que eu vi. Porque os irmãos Winklevoss, o Cameron, dizia que eles deviam 900 milhões de dólares. Esse artigo da CoinDesk baixou um pouquinho a história. Baixou a história aí para 766 milhões. É. Fundo Mirana, que é da Bybit, 151 milhões. O VanEck, que estava trabalhando aí para a criação de ETFs, né, nos Estados Unidos, 53 milhões. Tem um número aqui de da galera que não foi identificada. 462 milhões da galera não identificada. E outro de 230. E eles lembram aqui que a Gênesis e a CoinDesk são empresas da DCG. Por isso que os irmãos, o Cameron disse que vai processar a DCG diretamente, Barry Silbert, para responder pelos danos causados aí pela Gênesis, né? E tentando tirar o deles da reta, porque como o Cameron disse, são milhares e milhares e milhares de clientes da Gemini que não vão ver o seu dinheiro tão cedo, com a possibilidade de nem sequer voltar a ver. Ô, João Rodrigues, podia fazer rebrand da Gênesis para Apocalipse. Podia. Nessa linha de fazer rebrand e voltar para o mercado, eis que o atual CEO da FTX disse que poderia fazer um reboot da FTX e voltar ao mercado. Não é meme. Os caras mandaram essa ontem. Falou que tá resolvendo a treta e que poderia voltar. E aí o Sam, que continua no Twitter e livre, porque pagaram lá 250 milhões de dólares para que ele ficasse livre, ele veio ao Twitter, escreveu um post no seu blog e falou assim, ó, eu ainda tô esperando para ele finalmente admitir que a FTX dos Estados Unidos está solvente e vai devolver o dinheiro para a galera. Por quê? Ele tá se baseando naquela planilha que ele mostrou há dias atrás, que a gente viu, que é uma planilha que ele teve desde antes dele ter saído da FTX, quando aconteceu a treta. De acordo com aquela planilha, a FTX é solvente. E não aconteceu nada. É só tipo intriga da oposição aí pra derrubar o cara. E aí ele pega e manda essa. Falou, ó, tô esperando ele finalmente admitir que a FTX dos Estados Unidos é solvente e vai devolver o dinheiro dos clientes. Essa eu também quero ver. Eu vou falar que essa eu quero ver. Se ele tá ansioso pra ver isso, eu também quero ver. Porque aparentemente as auditorias que estão sendo feitas falam o contrário, né? E ele diz que baseado naquele documento que só ele tem lá, da cabeça dele, diz que é solvente. Eu queria ver também. Quem que é solvente? É só FTX dos Estados Unidos e o resto tá quebrado? Qual é que é da FTX? Mas
Bom, mano, é muito F, cara. Esses caras são muito F, velho. É muito F. Eu sei lá, cara. Eu acho que é pegadinha. Eu acho que tem pegadinha aí no meio do caminho. Eu acho que tem pegadinha. Mas o cara disse que a FTX pode ser que volte. O atual CEO lá. Pode ser que volte. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Notícias, notícias, intrigas do nosso ecossistema, né? Enquanto a FTX já foi de Americanas faz tempo, até antes das Americanas, né? FTX foi de Americanas. Aí os caras estão falando que vão voltar. A própria Americanas disse que pode ser que volte também. Então, o foi de Americanas pode se tornar realidade no caso da FTX total, né? Olha o João Rodrigues, olha, ele tinha os balanços feitos em papel de pão, né? É, mas a gente viu lá o que ele mostrou lá. Não, tá aqui, ó, minha planilha. Ele postou uma foto da planilha que, pelo amor, cara, que planilha é aquela? Foi feita, sei lá, pelo sobrinho. É, bombas. Então, enquanto tá essa treta da FTX, a princípio insolvente. Enquanto tá a treta atrás da solvência da Binance, que ainda não postou as provas de reservas. Essa aqui foi de tirar o chapéu. A OKX, cujo Jeff já mandou piadinha mais cedo, a OKX declarou que tem 7,5 bilhões em ativos líquidos no seu relatório de prova de reservas que eles estão lançando mensalmente. E a CryptoQuant, que é um grande portal de análise e análise gráfica e movimentações e etc. Os caras disseram que o relatório é limpo, total clean, e falam que realmente eles possuem aquelas reservas por causa das verificações on-chain que a equipe da CryptoQuant veio a fazer. Uma reserva limpa é a reserva total de cada exchange, excluindo o token nativo da exchange. Ó. Pode haver um risco na liquidez da bolsa se um token auto-emitido retiver uma porcentagem significativa do valor total da reserva. Por isso, FTT, FTX. aplicamos a reserva limpa para visualizar a liquidez de cada bolsa de forma transparente. Então, excluindo o próprio token da exchange, o cálculo total do que foi apresentado pelo OKX bate com o que é mostrado on-chain. Achei isso bastante interessante. Tira o risco da exchange? De forma alguma. Eles fazem esse cálculo aí mensalmente. Pode acontecer de tudo durante o mês corrente. Pode acontecer de tudo. Mas o que ele prova? Que no momento em que o documento foi emitido, naquele momento em que o documento foi emitido, a exchange possuía as reservas equivalentes aos saldos dos seus clientes. Então, ela não correria o risco naquele momento. Não, durante o mês pode acontecer de tudo. Mas naquele momento da emissão do relatório, ela teria os recursos, caso o relatório não tenha sido fraudado, as informações da CryptoQuant estejam corretas, naquele momento a exchange possuiria em reserva a quantidade total ou superior aos saldos dos seus clientes. Então, os clientes não correriam o risco, em teoria. Vou sempre ressaltar em teoria aqui, porque pode dar tudo de errado, cara. A gente fala A, os caras vêm e provam pra gente que é B, né? Eles conseguem, eles têm o dom de fazer isso. Mas é muito positivo. Eu achei super positivo. Os caras terem auditoria, fazerem um relatório mensal e chegar uma outra empresa especializada em análise, né? Como a CryptoQuant. Análise on-chain e a partir do on-chain confirmar que os dados do relatório que eles emitiram da auditoria estão corretos. Eu acho isso muito positivo. Ponto positivo para a OKX, ponto positivo para a OKX como exchange, promovendo da forma que eles estão fazendo aí a transparência, promovendo a transparência aí para tentar tranquilizar os seus usuários. Rodrigo RCM, bom dia, seja muito bem-vindo. Edu SP também já tá por aí. A conexão tá complicada. É, eu quero ver como que vai funcionar a live no BR, porque eu vou chegar no BR, tem que pedir para reativar as interwebs, né, lá do apartamento.
para eu poder fazer a live. E aí eu vou fazer live de Interrabs de apartamento no Brasil, né? Diferente de Interrabs da Estônia. Aqui eu tenho meio gigabit de banda, né? A Sirlene mandou lá no YouTube. Deixa eu ver. Ed, a Gênesis é parte da DCG, certo? A DCG tem parte da BitGo, certo? Como fica o WBTC nisso? É uma boa pergunta, Sirlene. É uma boa pergunta. A gente não sabe até onde a DCG tem poder sobre a tomada de decisão dessas empresas. A gente não sabe ainda. Isso vai passar agora no processo de recuperação judicial da Gênesis. Então, como que eles vão fazer? Eles vão tentar levantar todos os ativos que a empresa tem. E a gente não sabe ainda como que isso vai impactar diretamente a DCG. Porque, em princípio, a DCG é só investidora. Se ela é só investidora, não tem poder sobre o negócio, tá ok. Mas e se eles tiverem? Se de repente, para recompor, eu acho difícil disso acontecer. Bem sinceramente, eu acho difícil de acontecer. Mas, sei lá. Num mundo bizonho. Bizonho, tem que ser no mundo bizarro, no mundo invertido. A Gênesis vai pegar recursos com a DCG, que vai levantar recursos das suas investidas. Aí, só nesse ponto, a BitGo poderia, de repente. Mas eu acredito que não. Eu acho que deve ser muito bem amarrado, onde BitGo tem a sua autonomia e os ativos perdidos pela Gênesis não vão ser recompostos por ativos da BitGo. Porque diretamente não existe, até onde eu sei, não existe vínculo entre BitGo e Gênesis. Agora, com o processo de recuperação judicial, que a gente vai começar a descobrir quem está pendurado em quem. Assim como a FTX, a gente não sabia a profundidade da dor de cabeça da FTX, do problema da FTX, até o processo de recuperação judicial. Não sabíamos. Aí a gente começou a ver quem tá linkado em quem. Então, assim, em princípio, não. Em princípio, não vai acontecer nada, né? Gênesis é Gênesis. BitGo é BitGo. DCG é só investidora de ambas. E aí a responsabilidade não recai. Se recair, a gente vai descobrir logo mais. E vai ser rápido. Isso aí vai ser rápido. Da FTX a gente já viu o tamanho do buraco com semanas, né? Então, cara, eu não acredito que mais que 2, 3 semanas a gente não vai ter uma visibilidade mais completa aí do tamanho do buraco da Gênesis, até porque isso já vem sendo visto e revisto há semanas. Desde novembro, desde que a FTX quebrou aí, deu a pane. A gente já começou a ver a Gênesis, os caras estão correndo atrás. Então eles devem estar com os números muito em cima. E sabem da onde pode tirar recurso e da onde não pode. Agora, o que eles vão conseguir recuperar ou não dos ativos, o que eles têm, vão vir nas próximas semanas. Vão vir nas próximas semanas. Cleicius Carvalho, dificuldade de morar na Estônia e vantagens. Cara, assiste a live de ontem. Eu comentei muito. Ontem foi basicamente só Estônia na live de ontem, tá? Então, eu falei bastante de Estônia ontem e vocês vão ter a oportunidade de saber mais sobre a Estônia presencialmente, porque eu estarei aí no Brasil, junto com o governo da Estônia, a partir da semana que vem. Então, eu não vou tomar a live de hoje falando tanto de Estônia, porque eu falei muito de Estônia ontem, tá? No episódio de ontem falamos bastante e tá aqui a oportunidade de vocês conversarem diretamente com o governo estoniano. Então, semana que vem estaremos no Brasil, eu, o Startup Estônia, o eResidency, em Florianópolis, São Paulo e Rio de Janeiro. Rio de Janeiro eu não estarei, mas eles estarão lá, para falar e tirar todas as suas dúvidas sobre como empreender na Estônia, como trabalhar na Estônia, como produzir na Estônia, como morar, fazer tudo de Estônia, com a galera da Estônia, do governo da Estônia, tá? Então, oficialmente. Então, não vou me reter muito hoje nesse assunto. Mas já deixo aqui o QR Code, que é só dar uma pistolada nesse QR Code, que você vai ter acesso aí às inscrições. Tem os links das inscrições aqui de todos os eventos.
Inclusive o evento do dia 2, que vai acontecer no InovaBrá, no Habitat do Bradesco, lá na região da Paulista, vai ser online também. Então, quem não estiver, quem não puder estar presente no evento sobre Estônia, vai poder, inclusive, interagir, mandar suas questões aí online, porque o evento vai acontecer online também, né? Presencialmente e online, tá? Como é questão de preconceito racial aqui? É, cara, europeu, né? Não é, é assim, é europeu. Europeu. Pra vocês terem ideia, eu, assim, no Brasil eu sou branco e sou branco pra cacete no Brasil. Aqui na Estônia eu sou considerado brown people. É sério. É sério. O europeu aqui, ele olha pra mim, eu sou brown. Sou, né? Existe essa classificação que no Brasil não existe. No Brasil não existe, né? No Brasil, a cor da minha pele é muito branca. Aqui na Estônia, eu sou considerado brown people. Então, sem sombra de dúvidas, existe uma questão de preconceito racial aqui, porque não é do estoniano, é questão do europeu em si. Mas, pô, tem uma galera, né, de pele preta. Preta, muito preta, trabalhando aqui na área de empreendedorismo, que eu conheço pessoalmente, e são bem sucedidos. Assim, talvez eles possam ser melhor que eu para falar sobre o preconceito que eles venham a viver aqui, né? É, eu sou considerado brown people, mas eu sou mais branco do que... Minha pele é muito mais branca do que preta. Eu sou muito branco. Ainda mais vivendo há 2 anos, desde 2021, dentro do apartamento, sem sair, sem tomar sol, nada. Eu tô verde praticamente, né? Tô praticamente verde. Mas tem uma galera, eu não sou a melhor pessoa para falar, mas já digo que existe sim um preconceito que é do europeu com qualquer um que não seja europeu. Né? Então assim, já existe, esse preconceito já existe. Mas o pessoal aqui na Estônia, na parte de empreendedorismo, eles são muito, muito preocupados com a diversidade. Então, existe uma área do governo, isso é um outro fato, né? Tem uma área do governo aqui que cuida muito da diversidade na parte de empreendedorismo, porque eles sabem que é muito importante promover um espaço mais igualitário para todos. O Ed tá sem camisa agora. Nossa, mano. Não, sou é dose. Eu não sabia. Eu fui descobrir que eu era brown people com um amigo meu que é marroquino. Aí eu fui descobrir que eu era brown people. Né? Foi ele que me corrigiu, inclusive. Né? A gente tava falando aqui sobre, né, questões raciais e tal, e aí eu descobri que eu sou brown people. É, então, é dose. Existe realmente um negócio aí da galera. É, existe um racismo estrutural aqui, não na Estônia, mas na Europa como um todo. Mas existe uma preocupação real do governo da Estônia, tanto é que eles têm uma área para a área do empreendedorismo do Startup Estônia para cuidar de diversidade, né, e tentar manter um ambiente, porque eles sabem que esse preconceito existe, mas aqui na Estônia, para vocês terem, é tão grave o negócio, que o russo também sofre muito preconceito aqui na Estônia. Sofre muito preconceito. E o russo é mamo, né? Muito branco, né? É muito branco. Por exemplo, um que eu considero preconceito, né? Receber investimento. Eu tô falando na área do empreendedorismo. Ah, o meu foco, meu mercado principal é Brasil? Desculpa, a gente não investe, só investe se for na Europa. Já dá pra sentir um pouquinho, né, da pegada. E eu tive dessas como empreendedor. Só pelo fato de eu ser brasileiro. Né? Então, embora muito se promova, Estônia é um lugar para startups, é um lugar para startups, qualquer um do mundo inteiro. Agora, levantar recursos, o fato de estar na Europa e o principal mercado ser Brasil, os caras estão tocando foda-se e falam, mano, é do Brasil, eu quero business na Europa. Se não for business aqui na Europa, business no Brasil, por maior que seja, eu não invisto. Pois é, realidades. Mas voltando aqui,
Tá, então, ó, mais informações sobre a Estônia em si, ó. O Jeff mandou aí que aprendeu muito sobre sauna, né? Aprendeu muito sobre sauna. Montar uma franquia de protetor solar aí dá grana? Sidney, não sei se dá grana, até porque as minhas amigas estonianas, mano, a mulherada curte, elas acham que ficam morenas. Mas, na verdade, quando sai um sol aqui, mano, é uma onda de camaroas. A mulherada vermelha... Mano, elas tomam sol, só que eu acho que é zero proteção. Zero proteção. Assim, eu não... Ou usam algum tipo de proteção que eu não sei se é a mais adequada. Porque uma coisa que você percebe nessas estonianas que tomam muito sol, a pele delas, que é muito branca, a gente percebe, assim, um envelhecimento precoce na pele. Você olha pra menina, às vezes a menina é muito nova, tá aí na casa dos 20, 20 e poucos anos, você já dá mais de 30, às vezes 40 anos pra pessoa, só por causa da pele envelhecida. E aí essa característica da pele envelhecida é pelo fato de tomar um sol aí sem a proteção adequada, né? E aí, cara, é muito estranho esse bronzeamento que elas fazem. Porque não fica morena, né? Não fica morena. Ou vamos combinar que a brasileira morena é linda a cor de pele. Porra, cara, né? A pessoa que vive no Brasil deve naturalmente ficar muito morena quando toma sol. Qualquer pessoa. Agora, o europeuzinho assim, padrão, quando toma sol, meu amigo... Porra, velho, é camarão total, é camarão total. E aí, se a pessoa quer ficar moreno europeu, não sei se toma, tipo, os cuidados adequados com a pele aí, porque a gente percebe. Você vê fotos da mulherada da Europa, elas são super novas, mas tem cara de pessoas mais velhas, isso é envelhecimento da pele. Bloqueador solar PQQD, alfa sol aqui em São Paulo está ardido. Ah, mas aí tem, aí sempre tem, né? Eu mesmo usava, né? Uso, a Miriam sempre usa também, eu não usava mais protetor solar, coisa pra pele com protetor solar, né? É, ela me obrigava a usar também, né? Aí eu tomo, eu apanho em casa se eu não usar. É, vamos voltar pra pauta, vamos voltar pra pauta aqui. A produção mandou voltar pra pauta aqui. Vamos lá continuar falando, falamos de Estônia, então quem quiser saber mais de Estônia... Entre em contato com esses links que estão na tela aí, ó, do lado aí, da pistola, entra nos links, se inscreve e tira as dúvidas, muitas dúvidas, diretamente com o governo da Estônia, estaremos aí a partir da semana que vem, tá? Então, voltando, já falamos de OKEx, já falamos de FTX, já falamos de FXchange, vamos falar aí de ataques, antes de chegarmos ao Bitcoin e... Jamie Dimon, vamos falar de Jamie Dimon e Bitcoin em instantes. Estamos chegando já nessa pauta. Ransomwares. A galera continua sendo atacada por ransomware. Mas caiu o índice de pagamentos. A galera está pagando menos. O que está acontecendo então? Pô, se o ataque continua, a galera está pagando menos, por que não estão pagando os ransomware para liberar os arquivos que foram criptografados? Por quê? Porque as empresas estão melhorando a sua cibersegurança. As empresas, justamente por causa do alto índice de cyberataque de ransomwares, elas estão melhorando seus sistemas de backup, estão melhorando seus sistemas de recuperação. Então, com isso, quando acontece o ataque, elas simplesmente viram para o cara e falam: não pago, vou recuperar. E recuperam seus sistemas. Caiu aí, ó, de 2021, de 766 milhões de dólares que foram pagos para os ransomwares, para liberar os arquivos que foram sequestrados, criptografados, isso caiu para 457 milhões de dólares no ano passado. É uma queda aí considerável de 40% nos pagamentos. Então a galera está aprendendo. Está aprendendo, ó, o Weber mandou aí, backup offline. Aprenderam que backup não é para deixar na mesma rede onde estão os arquivos. Teve um monte de empresa que teve os arquivos criptografados, inclusive os backups. E aí não tinha com que recuperar.
e perdeu tudo, né? Então, backup offline. Chave privada, sua chave privada das suas criptomoedas, do seu Bitcoin. Offline, com você, numa hardware wallet, em metal, né? Pois é, olha lá, o João Rodrigues falou, backup é vida. Fui salvo uma vez quando fiz uma cagada no servidor web. Backup é vida, backup é super importante. Façam backups, inclusive das suas chaves privadas, em mais de um lugar. Não deixe sua chave privada guardada em um só local, não. Em mais de um, né? Você precisa ter meios de recuperar caso um desastre aconteça. Então, o que esse relatório da Chainalysis mostra? Esse relatório, estou colocando o link na tela para vocês nesse momento. Ele mostra que o total de ataques não diminuiu. Mas o fato de estarem pagando menos esses atacantes vem mostrando que o ecossistema como um todo está melhorando os seus serviços, a sua cibersegurança, seus sistemas de backup e seus controles de recuperação, né? Planos de contingência, análises de risco, planos de recuperação de desastres estão sendo colocados aí em prática pelas empresas. Isso é importantíssimo, isso mostra que há uma maturidade. Existe, obviamente, né, o número 457 milhões ainda é um número alto, mas haver uma queda de 40% nos pagamentos é um número bastante significativo. É um número muito significativo. E aqui eles mostram aqui no relatório os números dos ransomwares. Eles falam o tempo de vida de um ataque ransomware. Hoje, o tempo de vida é de 70 dias. Lá no 2010, 2012, era de 3 mil dias, cara. Um ataque ficava de pé. Caiu absurdamente. Esse gráfico aqui é muito legal. Destino dos fundos continuam sendo exchanges centralizadas, atos ilícitos e mixers. Mixers aqui dá para ver que é maior que do ano passado, do 2021, né? 2022 é maior que 2021. Mas caiu o índice, pelo menos mapeado, de envio de recursos para entidades que estão sancionadas. Caiu também as exchanges de alto risco, mas continua como exchange centralizada aqui para onde os fundos estão indo. Muito legal esse relatório da Chainalysis. E para mim mostra que há um amadurecimento do ecossistema como um todo. E isso é importantíssimo para o mercado, né? Deu problema? Deu. Pelo menos você consegue recuperar e ter a sua continuidade do negócio sem ser muito impactado, sem que o dano seja... Impactado você é, dano sempre existe, mas você reduz muito o dano, inclusive você não tem nem que pagar o agressor, né, o atacante aí, porque você consegue lidar com isso. Vai ficar inoperante durante alguns dias, mas o seu sistema volta a funcionar e você, pô, não teve que pagar ninguém. Bom dia, NAC! Bom dia, NAC! Bem-vindo aí. Isso foi muito legal. Que mais? Para a gente falar de ataques aqui, a Raydium, que a gente viu que no ano passado foi atacada, o pessoal começou a mover os valores da Raydium. É uma DEX lá da Solana. A gente viu que ela foi atacada, roubaram os fundos tal da Raydium. E a Certik emitiu uma nota ontem mostrando que os fundos começaram a ser movimentados. Tá? Mais de 1.700 Ethers foram movimentados aí diretamente para Tornado Cash. O que isso mostra? Estados Unidos, a sanção pode existir. Os caras que estão roubando, eles estão um pouco se lixando para sanções. Oh, os relatórios da Chainalysis são muito bons, né, NAC? São demais mesmo. São demais. O que mais a gente tem aqui? AVAX. Vamos falar rapidinho de AVAX. Ontem a gente viu que a AVAX teve uma pampada. Por que que pampou a AVAX? Porque eles falaram que iam fazer uma parceria com a AWS. Não tem data para acontecer. Mas que essa parceria com a AWS listaria a AVAX dentro lá dos serviços do AWS de blockchain, onde você aperta um botão, o blockchain está de pé. Um nó do blockchain está de pé, né? E por conta disso, pampou, cara. A galera é malucona. A galera é doidona. Eles até colocam aqui um gráfico mostrando que quando a AVAX disse que estaria fazendo uma parceria com a cloud do Alibaba, o AVAX não pampou.
Mas foi falar que teve uma parceria com a Amazon? Pampou horrores. E vamos combinar que uma parceria com a Alibaba, pra mim, na minha visão, me parece muito mais interessante do que só a gente vai integrar aqui pra subir um Novavax apertando um botão na cloud da Amazon. Pô, cara, isso não significa nada, cara. Isso pra eles é tão fácil fazer. Porque subir um nó da Vax ou do Ethereum é super fácil. Dentro da cloud? Porra, é super fácil. Super fácil. E aí os caras mandaram essa ontem e o bagulho pampou. Ou seja, mercado é doidão, né? Mercado é doidão. Mercado é muito louco. Mas tá aí, qual seria o motivo? Aí aqui esse artigo da Cointelegraph fala assim, ah, os caras estão naquela de compra o rumor. Compra o rumor. Sei lá, né? Isso pra mim é especulação que eu não sei se é das mais inteligentes. E a última, antes de falar do Bitcoin, a Huobi confirmou que o Justin Sun não é só parte do board. Ele é o líder da Huobi. A gente viu na semana passada, ou retrasada, não lembro exatamente, que a Huobi estava demitindo, que a Huobi estava numa treta interna com os funcionários, parou de responder os funcionários, parou de responder os caras. Tava uma treta interna muito grande. Bitcoin. É isso aí, Roney, bem-vindo. Criptomoeda. E aí, o Justin Sun, que até então aparecia somente como membro do board, e aí eu levantei aqui no Morning Crypto, eu falei, cara, o cara é membro do board, mas parece que ele tá tomando muita decisão pela Huobi, porque ele tá mandando esses tweets, e os tweets você pode puxar aí uns Morning Crypto de uns dias atrás, dele resolvendo, dele falando como que a Huobi ia resolver os problemas. Vocês lembram disso? Eu comentei, eu falei, nossa, cara, o próprio Justin Sun, membro do board, determinando aqui como que a Huobi tá resolvendo os problemas, me parece que ele, né, tem um poder grande de decisão lá dentro. Falamos aqui. E aí,